Tipo bomba e as mina bomba granada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Beleza, tô querendo tentar, só que tu não entende nada. Se quiser pode vir, que essa mina é preparada. Melhor dar espaço pra ela, porque a potência é brava. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Risada. Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba, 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 bomba. Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba, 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 bomba lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários pente. É tudo que eu sempre quis, pra mim ficar contente. O mano tá tipo bomba e as mina bumbo granada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Tá querendo pintar, só que tu não entende nada. Se quiser pode vir, que essa mina é preparada. Melhor dar espaço.